Jim e Ted cresceram. E os problemas também. We're about to teach grown-ups a big lesson. Mas nunca é tarde para aprender que só se é criança uma vez. E só se é feliz quantas vezes a gente quiser. Childhood doesn't last forever, but family sure does. O Poderoso Chefinho 2, Negócios da Família. Quarta, dia 7, 10 da noite no Telecine Premium.